Bom, tem gerado um aumento muito grande em consumo de freio e pneus, mas isso tem muito a ver com o jeito que você dirige o carro, principalmente em descidas, como Serra, por exemplo. Quer entender do que se trata? Fica ligado nesse vídeo. Bom, em descidas de serra, né, você vê lá, tem uma placa, na maioria das vezes, sugerindo descer engrenado. Quando você vê aquilo, você pensa, claro, por uma questão de segurança, certo? Certo. Mas existem vários outros benefícios quando você desce com o carro engrenado. Entre eles, economiza pneu, economiza freio, evita o superaquecimento de freio, que é o que acontece, né? Por isso você vê aquela placa lá. E não é só isso, não. Você economiza também combustível, porque quando você está com o carro engrenado, com o pé fora do acelerador, o cutoff, é uma peça que você tem ali na injeção, corta a queima de combustível. Portanto, você também vai economizar combustível e baixar a temperatura do motor. Bom, descer engrenado como, César? Meu carro não é mecânico, meu carro é automático. Pois é, todo câmbio automático, você tem uma seletora manual. Vá na seletora manual do câmbio automático e coloque ali uma quarta, uma terceira, dependendo da descida, do peso do carro, da velocidade da via. Quer ver uma outra consequência de você descer, né, sempre ali com o pé no freio numa descida de serra? Aqui é uma roda de liga leve, podia ser até uma roda de aço, mas vem ver essa daqui, ó. Aqui no caso, como é uma calota, você pode observar que em algumas serras você vê lá na curva um monte de calota, né, jogada. Você fala que o cara jogou fora a calota? Não. Começou a esquentar de tal forma o sistema de freio, né, de que ela acaba muitas vezes ressecando aonde segura aqui no parafuso, né, do esquenta, esfria, esquenta, esfria. E aí a calota acaba se desprendendo do carro. E você vai ver que a maioria das vezes é a calota dianteira. Por quê? Porque o freio que mais atua é o freio dianteiro do que o freio traseiro. Mas recursos existem para você economizar pneu, economizar disco e pastilha de freio, evitar superaquecimento e economia de combustível. Valeu? Fica ligado nas próximas dicas.